Liga e se liga, olha onde você está. Você está na Kombi Arroz. Você está na Kombi Arroz. Preste atenção, escute agora o que eu vou te dizer. Paz e amor, harmonia pra você. Positividade e família unida, dando risada, feliz com tudo, sem pensar em mais nada. Carrinho que tu gosta pra você sair, o outro pra fazer o rolezinho por aí. Aquele que chama atenção, aquele que chama atenção, aquele que chama atenção. É muita diversão. Se você gostou desse clipezinho muito louco aqui na Kombi Arroz, é o que rola, né, velho? É só você compartilhar o vídeo nas suas redes sociais pra mostrar a galera aí a Kombi Arroz, a Kombi do Maluco.